Alexander Krishlov Barker Jr., nome artístico de Lex Barker. Nasceu em 8 de maio de 1919 em Nova York, Estados Unidos. Em 1948, a RKO andava em busca de um substituto para Johnny Weissmuller, que se aposentava do personagem Tarzan. Barker tinha feito umas fotos para tuente Century Fox. Os agentes daquele estúdio viram as fotos dele e imediatamente o chamaram. Logo, o ator louro de olhos azuis assinou contrato para cinco filmes iniciais para interpretar Tarzan. Tarzan e a Fonte Mágica, em 1949, foi seu primeiro papel para o estrelato. Barker faleceu aos 54 anos em 11 de maio de 1973. Ele sofreu um infarte fulminante enquanto andava numa rua de Nova York.